cortando a boiada, uê, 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 boi. Eu vou cortando estrada, uê, boi. Ok? Ó, se nós fecharmos a introdução, essa estrofe inteira e o refrão, tá ótimo. Tá ótimo, filho, pra gente ir pra uma outra canção também, certo? Entenderam? Alguém tem alguma dúvida? Quer perguntar? Ah, eu tô na dúvida na parte que para, eu ainda não